O rapaz de mãe tá fazendo o quê? Tá varrendo a casa pra mãe? O que que derramou aí no chão? Hã? O arroz que derramou no chão? E neném tá varrendo. Neném é caprichoso? Que bom, né, meu filho? Deus abençoe, né? Deus abençoe o neném de mãe. E dá saúde, ó. Neném de mamãe varrendo a casa. Mamãe deixou derramar arroz. Foi, mãe, no chão? O neném de mamãe tá arrumando, gente. Olha que bonito. Neném de mamãe varrendo. Varrendo bonito demais, olha. Olha que bonitinho. Quem tá comendo arroz que você tá jogando lá fora? Quem tá comendo? A Cocó? Que bonita! Cocosada! Cocosada tá comendo. Tá comendo arroz? Onda! Menino mais bonito demais, gente. Trabalhador, olha. Olha, varrendo. Terminou, mãe? Tem mais? Vixe, derramou foi muito, hein? Que mamãe estovada, hein? Passou, meu filho? Tá bom, descansa. A mamãe termina de varrer o resto, tá bom? Tá? Pode assistir seu desenho.